been too afraid to share my fears with you. Although I know there ain't no safer place than here with you, my love. I've kept them locked up and stored away. Can't we try this another day? Honey, I'm just so afraid. So break the lock on the door, 5-1, let you in. Shattering glass on the floor. Bom dia, amigos mochileiros. Então agora começa o nosso passeio, o único passeio programado que a gente fez nessa jornada em Itacaré. Morro de São Paulo, vem com a gente que você vai curtir em todos os detalhes. Vambora? Ao chegar, já descobrimos o motivo pelo qual o Morro de São Paulo tem esse nome. Ladeiras íngremes nos levam ao primeiro dos pontos turísticos que nos propusemos a visitar. Mas há de se convir que, após essa longa subida, ter a vista do mirante como recompensa é algo muito satisfatório. Lá de cima é possível contemplar a primeira, a segunda e a terceira praia. O azul do mar é impressionante. Agora, o destaque do mirante, além dessa maravilhosa vista, é uma das atrações que, para quem é aventureiro, tem que fazer em Morro de São Paulo, que é a tirolesa. Como eu estava sentindo dores, não pude descer, mas vi várias pessoas do nosso grupo descendo até a segunda praia. A cidade é uma vila muito pequena, mas aconchegante, cheia de bares, restaurantes e casas que vendem souvenirs para os turistas, sem contar que o artesanato local é muito forte e muito marcante. Infelizmente, devido ao fato de que eu estava sentindo dores, acabamos nos afastando do grupo e o nosso guia meio que nos deixou para trás, mas conseguimos chegar até a principal praia onde ficamos para curtir um pedaço entre a segunda e a terceira praia, um lugar muito tranquilo, muito legal, principalmente para quem vai em família com criança. Vale muito a pena curtir este pedacinho de praia em Morro de São Paulo. Sente o drama do sacrifício que eu tô fazendo aqui. Você não tem noção do sacrifício que é estar aqui agora gravando isso pra vocês. Olha, coisa feia. Oh, meu Deus, que sacrifício. Sacrifício. Vai lá. Vambora. Vambora desse lugar. Dá uma olhadinha no lugar. Feio, sacrificante, que vocês têm que vir. Tem certeza que vocês estão vendo, querem vir aqui, não? Olha. Galera, reparem que aqui na Bahia, até as árvores são cansadas, olha só. Essa aí tá tirando uma sonequinha. Fala baixo, que a pessoa tá dormindo. Dureza, né?
fico aqui até as árvores descansem. No meio da conversa, de um caso terminando, um fala, o outro escuta, os olhos vão chorando, a lógica de tudo é o desamor que chega, depois que me esquece. Mochileiros, é no restaurante, a gente pediu uma comida aqui, bacana, música ao vivo, na beira da praia, aqui ó, espero que quando vocês venham, vocês encontrem o mesmo padrão que a gente está encontrando aqui, ou até melhor, porque tá valendo a pena, e com vocês ó, à vista que a gente está tendo pro almoço. Após o almoço, nos aventuramos aí para as piscinas naturais, onde você pode comprar um pouquinho de ração e alimentar os peixes ali bem pertinho da orla da praia. Um momento muito interessante, muito legal, principalmente para quem vai com criança. A praia de Morro de São Paulo é uma praia tranquila. Existem várias pousadas, restaurantes e você pode se alimentar e curtir bem a praia. É um lugar para quem deseja descansar e quem quer curtir uma natureza sem igual. O lugar é conhecido como o Caribe brasileiro e possui praias realmente paradisíacas. O ponto turístico na cidade é a Igreja de Nossa Senhora da Luz e a arquitetura inconfundível dos tempos da colônia portuguesa. A cidade não possui veículos automotores e os principais pontos de referência são a Igreja de Nossa Senhora da Luz e o portal. Mas não é difícil se perder, há de se ter muito cuidado nos trajetos. E pelas ruas só se trafegam com os carrinhos de mão, que é o transporte principal de mercadorias e malas para os turistas. Morro de São Paulo era conhecido antigamente como Ilha de Tinharé e foi sede das capitanias hereditárias. Como deu para perceber, não tem esse nome à toa. Tem esse nome então por causa das ladeiras, as quais subimos e descemos tanto para a praia como para o monte. Vale muito a pena o passeio, como já disse várias vezes, mas o importante é saber como chegar. Existem apenas três formas de você ir, saindo de Valência por meio de lancha rápida, como fizemos, catamarã saindo de Salvador, ou por linha aérea também saindo de Salvador. É um passeio que vale muito a pena investir, principalmente para quem quer visitar um lugar paradisíaco. Nós recomendamos.
E se você curtiu esse vídeo, deixe joinha, se inscreva no canal e até a nossa próxima aventura.